Carnaval é alegria, carnaval é folia, carnaval é na Lagoa TV. Nota 10. Cobertura 2018. Oferecimento Pousada e Lavanderia da Lagoa. A sua casa em Tapes. Faça sua reserva pelo telefone 3672-4363. Restaurante Carmelo. Quinta, sexta e sábado, seu jantar é na rua Flores da Cunha, número 150. Lojas Irmãos Guimarães. Vendas e assistência técnica de celulares. Seu celular estragou? Ligue 3672-3125. Loja Exibida. Dos pés à cabeça, você é exibida sempre. Avenida Assis Brasil, 602. Pizza Cone, pizza, petiscos e chopp gelado para a sua noite em Tapes. Tela entrega pelo telefone 99580-0240. Estúdio SS, quer se sentir uma estrela? Sirlei Souca cuida dos seus cabelos. Marque seu horário 3672-1355. Maison V, para mulher com estilo e personalidade. Avenida Assis Brasil 429. Inovar Assessoria Contábil. Segurança na gestão da sua empresa e tranquilidade na sua vida. Ligue 99843-5730. Diretamente de Tapes para o mundo, avante Guarujá! Tá na cara que é pra ver, se liga aí! Tá na cara que é pra ver, tá na boca é pra falar. Hoje a cobra vai fumar, onde a zorra vai parar. Chega desta falta de dinheiro, quem tem mais quem manda. Obedece quem tem menos, não sou dono do mundo. Mas sou filho do dono. Sou filho do dono. Quem? Tem Marajá, Acidente. A paz no sossego. Pena. O país é assim mesmo, tenho uma esperança que meu Deus é brasileiro. Ai, tem emprego tem, a doença é meu de encontrar. Diz aí. Tem saúde tem, e diz que eu vou procurar. Ai, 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 me dá um arrego. Fala, quero segurança, levaram meu dinheiro. Sai da frente da TV, vamos, chega de se iludir. E aí? É só piada, conversa pra boi dormir. Entre tantas palhaçadas, umas e paetês. Se é que tem algum palhaço, não preciso nem dizer. Sai da frente da TV, chega de se iludir. É só piada, conversa pra boi dormir. Se liga! Entre tantas palhaçadas, umas e paetês. Se é que tem algum palhaço, não preciso nem dizer. Mas vou mudar. Mas tu pode mudar. Com perseverança e união. Vamos mudar. Passo a régua e mudo o traço. Eu não e nem você. Não sou escravo, nem escracho, vai nação. Eu não quero você. Não quero esse Brasil que temos. O Brasil que nós queremos. Bate no peito e diz. Vamos bate construir das duas mãos. Sou corujão, sou sim senhor, não vou negar. Hoje a noite é de folia e também de repensar, olha aí. Sou corujão, sou sim senhor, não vou negar. Hoje a noite é de folia e também de repensar.